Começando mais um vídeo aqui no canal, nós estamos aqui em Miami, especificamente aqui em Fort Lauderdale, aqui da empresa do amigo do Ricardo, que nós estamos aqui há 4 dias, como vocês viram no vídeo anterior. Nós estamos resolvendo muitas burocracias antes do nosso envio da van para o Brasil, né, para a Argentina, que eu vou lá pegar na Argentina. Hoje nós precisamos resolver a questão do Guga, pessoal. Nós demos a vacina antirrábica nele e agora a gente precisa fazer a documentação para a gente receber, né, para o Brasil receber o Guga. Então a gente vai pegar um certificado que ele pode voar com a gente, né, ir na cabine, como ele é cão de serviço. E também precisamos pegar alguns outros documentos em Miami com os nossos amigos. Nesse vídeo também a gente vai comprar o iPhone do James. Então, se o James estiver assistindo, o James e a Vera, que ganharam o iPhone 15 Pro, nós vamos comprar hoje para eles. A gente já conversamos por WhatsApp. Então, ele pediu um iPhone azul. Nós vamos entregar lá no encontro, que com certeza ele vai estar lá. Ou se ele não for, a gente vai pessoalmente. E esse vídeo só está começando aqui diretamente de Miami. Vamos viajar pro Brasil? E? E você? E você tá de boa hoje de novo, né? Só veio trazer o irmãozão pra sofrer. E? Hoje não é seu dia. Hoje é dia do irmãozão. Oh, meu Deus! Hoje ele não quer dar risada. Olha o bico. On the 3rd. On Jacksonville? On Jacksonville. And then we fly on the 4th. Okay, because... Or before. Because the certificate has to be done within 10 days of leaving. All right. So if you're not in that, you'll have to... We can't do it today. What day is today? Today's the 19th. So we have it till 29. Until the 29 or until they respond, they reply the certificate? No, it has to be within 10 days of leaving the country. It'll be fine today. It's yeah, okay? Yeah, it's okay. Alright, yeah. Você queria um colinho, seu manhoso? Você queria um colinho? A gente tá muito incomodado, pessoal. Muito. Muito estranho. Eles levaram o Guga, faz o quê? Uns 10 minutos já. Levaram ele naquela porta. Falou que precisava dar um remédio. Porque o governo aqui pede, né? O governo da parte dos Estados Unidos. É um antipulgo interno, né? O Next Guard. Só que eles levaram o Guga lá. E até agora nada, assim, bem... Não deixam a gente ir. Não, a gente não pode ir ver o cachorro. E também ela, no dia da vacina, levaram ele pra medir a temperatura e voltaram e falaram, ah, a gente não mediu porque ele não deixou. É? Tipo, se a gente tá junto, a gente segura ele, acalma ele, ele deixa, sempre deixou. A gente fica aqui sem saber o que tá acontecendo, escutando um choro, uns latidos, e não pode ver. É muito agoniante. Ih, menininho! Pronto, cara, pronto. Estamos prontos agora pro Guguinha. A gente tava muito preocupado, assim, tudo que é documentação, né, a gente fica preocupado, né? Mais um check. É, então o Guga agora, ele está certinho, certificado, a gente pode comprar nossa passagem para o Brasil. A gente só tem que ver o dia certinho que a van vai sair do container, que a gente precisa deixar a van lá, mas provavelmente vai ser agora na primeira semana de maio. Na verdade, a gente não pode ainda, a gente precisa esperar a resposta do governo. Os veterinários mandam os documentos, né, exigidos, e aí o órgão responsável do governo vai responder dando um ok. Quando eles derem esse ok, sim, a gente pode comprar a passagem. Então tem que esperar mais um pouquinho, então, hein? Vamos esperar. Mas tá tudo certo, pessoal. É, ó, a veterinária falou tudo certo. Gastamos $400. Mais. $400. Mais ontem, mais $111 ontem, que a gente deu a vacina no Guga, que tava faltando uma vacina. Então, 500 e poucos dólares. $550. E estamos felizes. Agora a gente vai comprar o iPhone pra rifa. Então, James e Vera, fiquem tranquilos que agora a gente vai comprar seu iPhone. A gente vai mandar mensagem para vocês, ver que cor que você quer, aproveitar que a gente está aqui, né?
E depois, ainda hoje, não sei se ainda hoje ou amanhã, seguir viagem, tocar, começar a subir para Jacksonville, que ainda tem bastante chão. Depths of silence, where echoes remain. You were the sunrise, and I was the rain. A collision of souls, opposing in flight. I was the darkness, you yearned for the light. Quero falar com você. Ai, meu Deus do céu, você tá demais, bebezinho. Você tá demais, bebê. É, você tá muito sorridente, papai. Pronto, chegamos aqui no Aventura Mall. Calor. Nossa, gente, tá demais. Tá tão calor que eu preciso ir no banheiro e eu não vou aqui no motorhome porque nosso banheiro parece uma sauna. É. Eu vou no do shopping que vai estar mais fresquinho. As empresas de ar-condicionado portátil aí, a gente tá aqui, viu? A gente não tem ar. Motorhome, prioridade, ar-condicionado. O pobre do bebê já tá descobrindo que é ser filho de pobre, ó. Já sofreu passar calor hoje, né? Não tem ar-condicionado. E nenenzinho, tá dando muita risada. Ele tá com dando na muita risadinha, né, cara? Tá todo feliz aqui agora, vamos lá. Na carinha dele que tá calor, suadinho. Tá? Não, tá demais isso. Ar-condicionado, meu filho, vamos. É, vamos. Tá muito mais gostoso o arzinho. Vamos lá, Guquinha. Até vamos passear também? Ar-condicionado. A gente vai aqui com a trupa inteira, do jeito que a gente gosta, bater perna. Vamos lá, nenenzão. Vambora. From a dream, now here's reality. Baby, baby, you are really hurting me. Cause every time you tell me I'm good and bad, I'm doing fine. But nothing ever... Diego vai ficar aqui com o Guga. Eu vou lá no banheiro e vou trocar a fraldinha do Pietro também. Tava muito calor no motorhome. Deixei pra trocar aqui. Ó, e normalmente tem um banheiro feminino, masculino, de família. Vamos ver se tem alguém aqui. Costuma ser mais espaçoso. Vem, Nini. Nossa, que porta pesada, gente. Pra passar o carrinho e segurar a porta é uma dificuldade. E segurar o celular. Tava até pro Diego ter vindo com o Google. Achei. Pronto, você vai no banheiro também? Eu já fui, o banheiro família é gigante. Eu já fui no banheiro e já troquei ele. É tipo, pra uma pessoa só e é gigante. Ah, é, foi pra lá, ó. Tem da máquina, vai reto. Tá, eu acho que vou ter que sentar pra dar mamar pra ele daqui a pouco. Você fica agora comigo. Ele já volta. Já volta. Ele esqueceu de falar pra você que já volta, né, Guguinha? Gente, quando a gente fala que o Guga tá bicho do mato, olha isso, ele tá demais. Ele não era assim. Ele tá desaprendendo. Ele tem uma mania de querer andar encostado na parede, ó. Ele vai puxando o Diego pro canto. Chegou uma parte ali que tava comigo, ele travou. Ele não queria passar em cima de um determinado tipo de piso, numa parte. A gente vai ter que fazer um treinamento com eles pra socializar ele de novo, pra trazer ele de volta pra sociedade.
Bom, a gente tá aqui na frente da Apple, gente. Essa é a loja da Apple aqui no Shopping Aventura, né? Diego vai ficar aqui com o Guga porque ele tá muito estranho, tá querendo alguma coisa, gente. Não sei, a gente não tá entendendo muito bem o que tá acontecendo. Então o Diego vai ficar com ele aqui pra ele ficar mais calmo. A loja tá bem cheia. Pietro dormiu. Caramba, tipo, o shopping pode estar vazio, mas a loja da Apple vai ser sempre lotada. Isso é impressionante. Gente, aqui não tem enrolação. Não tem como você ser caroço, como a gente costuma dizer lá no Brasil. Eu tava ali na fila, ela já chegou com o iPad e falou qual vai ser a compra, o que você quer, iPhone e tal, 15 Pro tal, cor. Pode esperar aqui, aqui você paga e já vai retirar seu iPhone. Perguntou se ia ser usado fora do país. Falei que sim, no Brasil. Se eu já tinha o eSIM, eu falei que não. E aí ela já me deixou aqui pronto pra buscar, então vai ser bem rápido. Fiquei na fila, já vou pagar e já vou sair com meu iPhone novo na mão. Meu não, né? Do James, no caso. Então a gente tá levando aí pra você, James. A loja tá bem cheia. Quem quer só entrar, olhar outras coisas, não precisa ficar na fila, né? A fila é pra quem quer realmente comprar. Olha ali embaixo os óculos de realidade virtual da Apple, gente. Que loucura, né? 68 with 93 cents, ok? Alright. É claro que eu vou usar o meu cartão da Nomad para pagar esse novo iPhone também do James. Thank you. Bye. Galera, a gente voltou pro carro aqui. Tá um calor, mas tá um calor. Na verdade, Diego voltou para trazer o Guga para fazer cocô. E eu fiquei lá com o Pietro e falei pro Diego, vou dar uma volta. Deu 10 minutos, eu liguei pro Diego e falei, tô voltando pro carro. Esse shopping só tem loja cara. Então é um shopping mais chique mesmo. Falei pro Diego, me larga numa Ross, numa Marshalls, que eu sou mais feliz. Voltei pra cá também, porque o Pietro já tinha acordado e queria mamar. Só quando eu cheguei no motorhome, a gente, tava tão quente que não dava nem pra entrar direito. Então eu sentei aqui na escadinha, no degrauzinho do motorhome, e dei mamar pro Pietro aqui mesmo, né, neném? Já mamou. Agora a gente tá aqui curtindo aqui fora, porque aqui fora tá fresquinho, lá dentro ainda tá quente. Nossa, você tá doido. Liguei no clima, eu liguei o climatizador agora no máximo pra dar uma refrescada, porque hoje fez muito calor. Muito calor. O Guguinha tá ali no mato. Guguinha tá no mato, do jeito que ele gosta. No matinho, né, Sr. Guga? Hein? Vamos passear, cara? Vamos passear? Hã? Tô comendo um pão com manteiga, que bateu a fome. E falei pro Diego, gente, olha como o Pietro tá. Ele mamou agora e ficou de boa. A gente tava no shopping, ele acordou e ficou de boa. Falei pro Diego, imagina se esses 3 meses tivessem sido... se os 3 meses que passaram agora tivessem sido sempre assim. Ele acorda e fica de boa. Ele mama e fica de boa. Acabou aquele sofrimento. Realmente, todo mundo falava que quando desse 3 meses ia virar uma chavinha e ele ia ficar mais tranquilo. Então, tá mais durinho, né, também? Tá mais durinho, ele tá muito sorridente. A gente olha pra ele, dá risada, ele sorri de volta. Ele tá muito gostoso, observa tudo, olha tudo. Não tem mais aquele chororô. Escuta tudo. Você escuta tudo, né, rapazão? É. Acabou de mamar, ele fica inchado. Depois que ele mama, ele fica inchado, a bocona. Antes eu já dava mamar pra ele, nervosa, sabendo que depois do mamar vinha aquele chororô por causa do refluxo. Era batata, gente. Ele acabava de mamar e via aquele chororô ali por 15 minutos, pelo menos, até ele conseguir arrotar aquela agonia. Então eu já ficava ansiosa antes. Agora não. Ele mama, fico com ele aqui, já arrotou, tá tranquilo. Melhorou, né, neném? Tá tudo certo. Ai, que bom. É tão bom, gente. Tão gostoso. Como todo mundo falou, quando tava passando os dias difíceis, passa rápido, vai passar. E realmente passou e eu já nem lembro mais que foi tão difícil assim. Já tá tudo bem. Agora tá com sono. A gente tá indo na casa agora do nosso amigo, do Yuri. A gente vai pegar um pacote que chegou da Califórnia, que a Gigi, nossa seguidora lá, que tá no nosso grupo do Apoia também, uma querida, mandou pro Pietro algumas coisinhas. Chegou a tempo. Ainda bem que a gente resolveu tudo que a gente tinha para resolver hoje. E a gente vai voltar lá para a empresa dormir. E amanhã vamos tocar a estrada, vamos pegar e vamos seguir sentido Jacksonville, que é o lugar que a gente vai colocar a van dentro do container. Só que no meio do caminho a gente vai parar, vamos tentar mostrar algumas praias. A gente queria muito ficar aqui em Miami para mostrar, mas, cara, Miami é uma cidade grande, é bonita, é tranquila, mas a gente precisa muito seguir, como vocês sabem, daqui até Jacksonville tá dando 550 quilômetros e a gente quer ficar muito perto do porto. Vocês sabem, pra caso acontecesse alguma coisa, não vai acontecer nada, se Deus quiser. Pra não ter perigo de dar ruim, né? Pra não ter perigo de dar ruim. E também vamos ter um encontro super especial com o Léo e com a Fabi. Léo e a Fabi. Que a gente está em contato, eles estão aqui no norte da Flórida, também vão enviar a van deles não sei quando, mas a gente está em contato com eles, a gente vai passar alguns dias também. Vai ser para finalizar com chave de ouro esse projeto do Alasca. Já encontramos com um monte de gente que a gente adora, e o Léo e a Fabi também.
outro casal incrível. A gente vai pegar agora, o Pietrinho já tá bastante tempo aqui em pé, vamos ligar o carro, vamos lá pegar as coisas que a gente precisa pegar na casa do nosso amigo e voltar lá para a empresa para fazer uma comidinha, uma jantinha esperta e eu poder ainda trabalhar, editar vídeo aqui para vocês, para deixar tudo pronto pro final de semana. Vamos, porque a gente tem que ainda, depois que pegar o documento, dar banho nele, fazer a rotininha da noite para ele dormir ali no horário mais ou menos que a gente tá fazendo, ele dormir entre 10 e 11. Ah, já tá no bem conforto, desse jeito que ele fica aqui. Amanhã ela vem sentadinha, coloca o cinto aqui e o Guga fica aqui embaixo, a gente prende no pé, o Guga no pé da manhã. É assim que a gente coloca aqui, pessoal. E eu fico ali, ó. A gente fecha a cortina, né, pra eles ficarem mais tranquilos aqui. Que às vezes a Mayara levanta, pega as coisas e não é bom. Por isso, polícia ver também não vai ser legal. Então... parece que é cedo, gente, ó. O sol tá se pondo agora, mas já são 8 horas da noite. Quase 8, é 8 horas, gente. É, então. Vamos. Nossa, que esse bebê tá muito babão. Será que tem dentinho vindo por aí? Será, gente, que com 3 meses já tem dentinho vindo? Mostra pra galera seu dente. Mostra pra eles pra ver se é dente que tá vindo aí. Ih, mostrei a língua. É pra mostrar o dente. Vamos lá, tem a bagunça aqui, ó. Coisa aqui dentro. Agora que a Mayara não vai, o banco nem gira mais. Eu vou sentadinha aqui que o banco nem gira. No começo o Diego ainda tirava a geladeira, girava. Agora ele já desistiu, abriu a mão. É muito, muito trampo, vambora. Vamos. É, meus amigos. Aqui em Miami tem bastante trânsito. É uma das coisas que a gente tenta fugir. Agora pareceu que tá parecendo que vai andar um pouquinho, mas olha do outro lado ali, olha o trânsito. Pra gente voltar pra onde a gente tava em Fort Lauderdale, a gente vai pegar todo esse trânsito aqui. I know your world is hollow. Cause I can see it in your eyes. Yeah, no problem. Yeah. No problem. Sorry about that. Thank you. I appreciate it. Yeah. Here, he wants to talk to you. Sir? E aí, amor? Então deixa no... Então eu quero liberar a nossa entrada? Aqui é complicado, cara. Essa região aqui, olha... A gente veio aqui, gente, no domingo. Faz aí alguns dias. E a gente entrou tranquilamente. Hoje a gente voltou, era outro senhor na portaria. Implicou que a gente era uma van de serviço. Da outra vez, ele já tinha implicado. Ele não queria deixar. Eu falei, cara, eu vou por 5 minutos pegar o negócio, eu já volto, prometo. E aí ele tá meio de saco cheio, ele falou, então vai rápido. Deu certo, a gente vai conseguir entrar. Liberou aqui rapidinho. Não foi rapidinho. Levamos uma canseirinha. Então, 20 minutos aqui com o rapaz, e ligando pra um, pra outro. Eles não queriam deixar a gente entrar, porque é o motorhome. Mas a gente já veio aqui. É um condomínio normal, gente, de apartamento. É. Mas deu certo, agora a gente vai lá pegar a nossa encomenda. Ele liberou por 5 minutos? 10 minutos. Então a gente vai ter que pegar a encomenda rapidinho e já voltar. Obrigada, Yuri, mais uma vez. Salvando. A Marcela não tá aqui, mas a gente já mencionou, já falou da Marcela. Tá tranquilo. Tinha uns caras super xarope do nosso condomínio, mas tudo bem, né? Bom, já visitamos amigos queridos aqui em Miami. O Guga fazendo a função. Daqui a pouco o porteiro tá vindo buscar. Daqui a pouco o porteiro. 5 minutos. E é isso. Obrigado, viu, Yuri? Obrigadão, cara. Bem-vindo. É isso. Boa aí. Boa viagem, sucesso demais pra vocês. Valeu, Yuri. Segue acompanhando, hein, gente. Vamos lá. E um beijo pra Marcela também, que não tá aqui. Mas obrigada também, um beijo. A gente vai se encontrar aí por esse mundão. Bora. We all know that it must come to an end. Happy or sad, my dearest friend. There's nothing easy about this. Galera, 11 horas da noite. A gente chegou aqui no lugar que a gente tá dormindo. O Pietro acordou, ainda bem que ele acordou no caminho. Eu tava torcendo pra ele acordar, porque ele precisa muito de um banho. Aqui a gente transpira muito, fica tudo grudento. Deixa eu mostrar a situação dele. Você tá muito babo, seu azedinho. Eu tô azedinho, mamãe. Eu tô azedinho. Ele precisa de um banho rápido. Agora, gente, muito rápido.
mamazinho e dormir, porque já deu a hora dele, né? Já deu sua hora. É. Então aqui, o Diego saiu pra passear com o Guga. É a comida do Guga que tá aqui ainda, porque ele não comeu. Acho que esse calor também deixa todo mundo meio... Enquanto o Diego faz a função com o Guga, eu faço a função com o Pietro. Depois que a gente terminar a função com os dois, aí a gente vai também lavar louça, comer alguma coisa, deixar o motorhome pronto, arrumar as coisas, organizar tudo pra gente conseguir sair cedo amanhã. There's some things that you can't get used to. Bridges on fire. A Mayara faz o Pietro dormir, eu vou fazer juntinho, que vai ser pouca coisa, galera. Essas empanadas, torta de carne jamaicana que a gente comprou no mercado ontem. A gente pagou nessas duas aqui, acho que foi $3.49. E parece ser muito boa e vai matar nossa fome. Eu tô morrendo de fome, gente, só que não tem mais nada, né? Uma comida diferente, né, da Jamaica. Exatamente. Vou fazer aqui e vou falar pra vocês se deu bom ou se deu ruim. Galera, o Pietro já tá dormindo, coloquei pra dormir. Vim abrir aqui esse recebido agora. É muito especial. A gente foi buscar lá com o Yuri, um amigo nosso recebeu, vindo diretamente da Califórnia, da Gigi, que é a nossa amiga da Califórnia, que a gente se conheceu, ficamos mais próximos desde o chá de bebê, né? Ela foi no nosso chá de bebê que a gente fez online, pra quem não lembra, nosso chá de fraldas. Enfim, ela mandou essa encomenda. Eu não abri ainda pra poder abrir junto com vocês. Tenho certeza que são coisinhas muito especiais pro Pietro. É, querido Diego, Mayara, Pietro e Guga. Aqui é a tia Rosana, da Califórnia, mandando beijos e uma lembrancinha pro Pietro. Eu sou cunhada da Gisela. Beijos e Deus os proteja em suas viagens. Nossa, obrigada, Rosana. Rosana, cunhada da Gisela, aproveitou aqui a caixa, mandou 50 pro Pietro. A gente aproveitou, né, esse tempo aqui para comprar roupinha pro Pietro, para levar pro Brasil. Ele já perdeu as roupinhas dele de quando ele nasceu. Ele tá crescendo muito. Brinquedinhos. E com certeza isso aqui vai ser tudo pro Pietro mesmo. Obrigado, Rosana. Muito obrigada. Rosana. Nossa Senhora. A gente amou. Tem mais coisa aqui, gente. Ai, meu Deus. Olha isso, gente. Uma garrafinha de água. Já ele vai estar usando. Daqui 3 meses o Pietro começa a introdução alimentar. E aí ele já começa a tomar aguinha também, ó. Na garrafa. E olha isso, não é qualquer garrafa, ó. Viajar, travel, safari, happy camper. Toda van life. Van life na garrafinha. A garrafa perfeita pro Pietro. Junto com essa naninha, gente, ursinho, coisa mais fofa. Muito gostoso. Obrigado, Gi. Obrigada, Rosana. Essa foi a Rosana. Essa é a Rosana, tá. Essa é a chupeta? É, ó, já vem com uma chupeta toda diferente. Vamos ver se ele gosta dessa, vamos testar. É grande. É, porque eu tô colocando o bico de dar mamar, tá, né, do peito. Pode ser que ele goste dessa. Olha, gente, é um bichinho pra segurar a chupeta, justamente pra não ficar perdendo as chupetas. E pra ficar, ele agarra aqui no bichinho e chupa a chupeta. Gente, coisa fofa. É um bicho preguiça. Lindo. Já lembra a Costa Rica. Bicho preguiça. Silicone Baby Food Feeder. Ah, é pra colocar comida. Eu já vi isso aqui no Instagram. Também, gente, ó, pra ele comer, tipo uma chupetinha. Vou deixar assim. É, vou deixar aqui fechadinho. A gente coloca a frutinha dentro, por exemplo, do bico. E ele vai chupando aquela frutinha e vai comendo. Isso é bom. Também isso é pra ótimo. Introdução alimentar dele. Isso é ótimo. Olha que bacana, e vem no potinho. Que legal. Nossa. Isso. Muita coisa interessante. A Gisela, gente, ela trabalha com crianças aqui há muitos anos. Ela tem muita experiência. Ela manja tudo aí dessas coisas de criança, infantil, introdução alimentar. Ela sabe de tudo. Uau! Olha isso! Ah, do Golden State Warriors? Do Giants. Ah, do Giants. Pra lembrar que ele é californiano. Aqui é o time de beisebol, principal time de beisebol da Califórnia, o Giants. Três bores lindos. Olha só. Que legal, cara. Ai, que tá bacana. Uniformizado já, com o uniforme do time principal da Califórnia. Que legal. Esse já sabia que ia vir. Ela falou pra mim que era pra ele não esquecer que ele era californiano. Isso vai aí. Ficar na memória, vai usar muito.
Ai, o cachorrinho também, o mesmo esquema do bicho preguiça, pra segurar a chupeta, ó, tem até a foto do bebezinho, não sei se vocês conseguem ver, ele vai agarrar o cachorrinho e o cachorrinho vai segurar a chupeta. Que legal. Que nossa, Gi, obrigada, ai, Gi. Gente, que amor, obrigada, a gente amou tudo, meu é muita Deus, coisa. Meu Deus, é muita coisa, cara, obrigada, a gente não sabe quanto nem carinho. Como agradecer, Rosana, Gisela. Um beijo, a gente amou demais, demais mesmo. Muito obrigada pelo carinho, muito vocês obrigado. São inacreditáveis. Nossa, até emocionado, velho. Vamos ver se é bom mesmo, vou cortar aqui pra gente ver. Nosso jantarzinho tá pronto, tem uma pimentinha tabasco aqui já pra gente comer com pastel também e poder tomar um banho e dormir, gente, porque já vai dar 1h da manhã. Vamos ver se é pastel de vento ou é rechear. Não, tem bastante carne. Bastante carne. É, carne muito. Tipo um pastel assado, parece, né? É, parece que. Quer que corte o seu? Não. Tá, vou cortar o meu pra sair um pouco, tá muito quente. Ah, então pode. É, meu, é? Pode cortar. Calor. O Diego foi comer lá fora, porque tá muito calor. Gente, olha aqui, ó, as vans que eles desmontam, arruma, amigo do Ricardo. E aí, tá bom? Seu pastel? Maravilhoso. É pimentado, né? Nada. Que delícia, deixa eu comer o meu também. Parece uma empanada de carne. Da Argentina. É, uma empanada, na verdade. Só que essa daí é da Jamaica. É. Mais um dia começando por aqui. A gente conseguiu resolver tudo que a gente tinha pra resolver aqui em Miami. E hoje nós temos que pegar a estrada e começar a subir pra Jacksonville. Nós ainda temos aí 500 e poucos quilômetros aqui de Miami pra Jacksonville. É, vai ser uma pernada muito boa. Temos um encontro super especial a caminho que vocês vão saber no próximo vídeo. Se você gostou desse vídeo, deixa um like, compartilha esse vídeo com os amigos. Isso ajuda muita gente a continuar viajando e levando vocês a lugares incríveis, agora com cachorro e com bebê. Nos vemos no próximo vídeo com muita história e muita aventura. Valeu, pessoal! When your dreams have hit the ceiling and fallen back down on the ground, let me tell you, I know the feeling. I used to live in that town. One door closes, another swings open, that's life, and not to dwell upon darkest hour, they say, is just before dawn. You might take a fall, but you can bounce right back. Go to town, dressed up like a heart attack.